Vambora. Hackzinha da hora aqui, mano. Dragaria. Não vi nada dela, só vi fotos no site. E é só isso. Vambora, ela parece também boa. Faz intermediário, inclusive. Bonitinho. Ok. Já chuva. Quase, hein, mano. Quase que eu li tudo. Já chuva, valeu por seguir. Bem-vindo, mano. Por pouco, foi por pouco. Legal, essas fases difíceis é muito da hora, né, mano? Bem da hora de e veio de jogar. Ah tá, tem... antes de... o cachorro cair, beleza. Apertado ali, hein? Quase. Mano, isso é uma topeira. É uma topeira, na real. Só que... tem um monte de várias coisas, né, mano? Cachorro, marmota, topeira, hamster gigante. Bater ponto, mano. É, ele usa um óculos escuro, mano. Aqui? Não entendi ali. Acho que é aquilo dali, mas não entendi muito bem não. É isso. Eu jogo há 5 anos, mano. Jogo há 5 anos. E o bloco. A coisa, né, mano? Só o básico. Gato, mano, que bonitinho. Imagina aquele gato me mata, mano.
muito, é muita cara de Kaizo fazer isso. 5 anos atrás nem existia. Que idade, mano? 3? Sei lá. Sussu, obrigado pelo GG. Eu não li o nome da. Ih, que da hora. Eu tenho 14? Ué. Interessante. Caramba, mano. Quase da hora. Que fazer da hora, mano. Eu lembro desde 11 anos. Ah, é aquilo, né, mano? Eu não tenho consciência ainda, tô ligado. Entendi. Olha, que fase boa, mano. Antes eu vivia por roleplay, tô ligado, mano. Sei bem como é. Fase muito boa, mano. Pacífica Irulea. Roleplay. Mas interessante também essa, mano. Buguei um pouquinho ali. É, eu só leio o chat quando eu. Em algum intervalo, mano. Em alguns momentos eu consigo dar uma lida. Deixa eu olhar pela rosa, mano. Mais um. Valeu, mano. Valeu pela força. Ajuda pra caramba esses presentes. Obrigadão, mano. Deu pelas 4 rosas. Eu acho que peguei em baús. Pode ser, mano. Ou então eles dão, né? Quem sabe? Eu lembro de ter umas moedas também no início. Quando eu comecei a assistir live no TikTok. Talvez eles deem. Sei lá. Posso estar errado. Essa lama é tipo um bloco que você gruda, mano. É tipo isso. O cara, ele adicionou e configurou certinho. Do Mario. Assim. É. Quando o Mario encostar nesse bloco, ele vai ficar grudado. Ele fez os códigos certinho e aí ele colocou dentro do jogo. É basicamente isso. Eu fico grudado até sair dela. Bem da hora, mano. Bem da hora. Só que se você vê os códigos, você não entende nada, mano. Porque uma. Um monte de código, mano. Linhas e linhas. Nossa, eu não vi o bloco.
ligado? O cara tem que ter raciocínio de um gênio, exatamente. Tem que ter muito. Assim, tipo, alguns códigos, alguns são bem mais simples. Eu acho que, na real, isso aqui pode ser bem, bem simples, entre muitas aspas. Pode ser simples, mas tem uns que são muito complexos. Quanto tempo você joga Kaizo? 5 anos. Faz 5 anos que eu jogo Kaizo. Feliz, mano. Street Heist 1. Toda vez que eu... Pera, toda vez que eu pulo muda... Interessante, mano. Era gira. Nossa, tem bastante trauma. É porque o Yashu meio que essa, tudo que tem aqui, eles já se repetem em muitos outros Marios, tá ligado? E aí a gente olha isso aqui e já pensa, ah, é isso que tem que fazer, tá ligado? Porque já caiu tanto nesse Mario que a gente, tá ligado? Tem que fazer. Basicamente isso. Só de olho a gente sabe o que é pra fazer. Eu tentei. Mas não ia dar certo. Ah, depende muito. Tipo, esse mar aqui ele é intermediário, mas ele é bem tranquilo. Não, mano, eu tô na roxa e na verde também. Cara, seu WhatsApp. Não, mano, é na... Aqui. Conhece não, mano. É uma que chegou... Chegou tem muito tempo, não. Ou melhor, chegou em dezembro, assim. Tá no ano passado. Só que ela não é muito conhecida ainda. Muito bem essa parte, mano. Pior que não, tô ligado, mano. É bem desconhecida por BR mesmo, hein. Mas é uma plataforma que tá aí pra dar de frente com a roxa, mano. Sabia, é morto, sabia. Só te ajudar mais a... Pra ficar assistindo. Nenhuma. Por enquanto nenhuma, mano. Mas aqui, tipo, me ajudaria mais. Por agora, seria a roxa. Porque eu tô querendo pegar afiliado, tá ligado? Vou pegar essa média...
Médio de 3 já tá bem difícil. Imagina pegar de 75, mano. Agora vai. Tentativa. Consegui lá, beleza, mano. Tá vendo aqui. Alugorim. Quase louco, mano. Meu Deus. Meu Deus, calma aí. Aí, Jashu. Valeu, mano. Tá bom. Mata meu PC. Valeu, mano. Aqui acabou, né? Quase. Meu nome oficial. Acreditável, viu, mano? O cara tá... Tem isso em todo lugar, mano. Até na identidade dele tá lá. Acho chuva. Essa é muito louco eu colocar um nome desse em alguém, mano. Tem algumas pessoas com um nome meio esquisito, tá ligado? Daqui a pouco aparece um Jachu. Alguém. É, já sinto, mano. Aí, mano, com essa daqui, ó, também tem essa, ó. Bem que essa já deve ser clássica, né, mano? Mano, como é que... Eu fico me perguntando como é que os caras conseguem pensar nisso, mano. Nunca tinha visto, mano. Essa realmente é pouca gente usa. Eu só vi um streamer caindo nela até agora, mano. Agora vai. É pra esquerda, tá? É muito ter um bloco ali, mano. A maçã. Alan. Essa não conheço não, mano. Conheci. Inacreditável. Inventei agora.
Pior que você é boa, mano. Coletando uma moeda level, você ganha. Interessante, mano. Nunca tinha visto hack, não. É o que mais? Mano, eu tô pensando em trazer mais alguns jogos aí, mano. Tô pensando. É tipo assim. Depende muito, né, mano? Queria talvez trazer um Brawlhalla, mano. Celeste. Nossa, muito da hora, mano. Que loucura, mano. E aí, Pedro? Salve, mano. Bom? PH o pai embaçado. É bom, mano? É ruim. Platina falida. Eu também. Eu também sou platina. Há anos. Faz 6 anos, eu ganhei hoje o Capitão de Asgard, mano. Quem joga sou sonista. Jogar o quê? Brawlhalla? Tu não joga não, mano? Fogão, mano. Ah, mano, realmente o Brawlhalla eu acho que, tipo, mano, ele tem que passar por algumas atualizações. A cada dia eu mais spammer no jogo, mano. Mano, tu viu aquela bota, velho? A bota, mano. Pelo amor de Deus, né, mano? Tem um combo dela que tu não consegue sair, simplesmente. Foi a mesma coisa quando eu lancei o Sword. De boa, mano, essa daqui. Esse jogo é legal, mas fico puto. Ah, mano, óbvio. Antigamente, tipo, eu jogo desde a beta, né, mano? Na época da beta, era muito bom. Era muito bom, tipo, ainda tinha. Já tinha. Bom, porque, né? Eles nunca colocaram cooldown nos ataques. Então sempre teve. Mas assim, o pessoal não fazia isso. Não spamava, mano. Era muito bom. Mas aí depois que aquele player veio falou do. Vamos ficar só usando com direito, mano. Acabou. O mundo nunca mais foi o mesmo. Colocar cooldown esse paia, mano, eu já não acho. Eu já não acho isso. Porque, mano, pega um jogo de luta e não tenha cooldown em ataque forte. Todo jogo de luta tem um cooldown de ataque forte. Pra tu ver, tipo, por exemplo, vamos dizer Street Fighter. O ataque forte de lá, você tem que usar a barra de estamina. Tá ligado? Tudo tem alguma coisa. Mas lá não, mano. É complicado. Foi até o que eu falei. Olha só. Eu gosto de jogo de mundo aberto. Mano, eu zerei hoje. Eu zerei hoje. Elden Ring. Então curta, mano. Curto jogo de jogo de mundo aberto. Talvez uns seus like também. Tipo, mano, olha só. Uma coisa que poderia melhorar muito. Brawlhalla. Boneco pesado. Colocar o cooldown, no caso, cooldown de skill. Boneco pesado, tipo um Shu. Ele vai ter um cooldown mais longo. Tipo, por exemplo,
3 segundos de cooldown. Agora um boneco fraco, tipo a Ember. Coloca tipo 1 minuto e meio de cooldown de kill. Mano, assim, pode ter um cooldown já ia ajudar muito. Ia ficar tranquilão, mano. Porque o pessoal ia começar a usar mais também os outros ataques, nem né? Ficar só. Eu falei 1 minuto e meio, mano. 1 minuto e meio, calma aí. 1 segundo e meio, mano. 1 minuto. Ia terminar a partida, a boneca não ia mais poder mais usar skill. 1 minuto e meio. Não, sim, mano, mas por exemplo, pô, usou a Sig, acabou a Sig totalmente. Aí sim, tá ligado? Reset time. Assim, é só um exemplo, tá ligado? O down que eles poderiam adicionar. Tá virando minha Izzy, nossa, mano, eu levo uma surra pra Izzy. Não sei por quê, mano. Não sei por quê. Joga Red Dead Redemption é melhor. Dois. Tem meu PC, mano, Red? Sei. Tô ligado que eu falo que o jogo é muito bom, mano, mas não sei se tem pra PC. Tava querendo jogar Sekiro. Joguei com todos. Agora eu morri pra caveira. O Cuphead já, mano. Zerei a. Fiz a campanha mal. Terra do Last Curse. Ó, bom, mano. Queria jogar de novo, mano. Aí eu fiz aquela missão também. Tem que passar tudo de novo. Só que com a bichinha nova. Cálice. Tem só o 2 que eu sei, mas o primeiro eu não sei se tem para PC. Eu vou dar uma pesquisada depois, mano. Falam que o jogo é bom. Só que eu tenho que ver se vai aguentar o meu PC, né, mano? Quem é essa? O Elden Ring mesmo que. Ele pede 12 GB. Aham. Para skills aqui. É. Ele pede 12 de RAM. Eu consegui rodar, só que não ficou 1%, mano. O valor de passar uma pacifista tão relaxante. Ela com uma musiquinha. Anda. Coragem pra desviar daquilo, mano. Como é que pode dar parry, né, mano? Só de poder dar parry já ajuda. Eu acho que pode dar parry. Mega mesmo. Ele é muito pesado e muito bonito. Imaginei, mano. Eu pensei que tinha 4 de RAM, eu tenho 24 de RAM, muito melhor. Que isso? O PC só tem RAM? Ou as peças são boas também? Nojente, mano. Pelo menos 16.
Eu, tipo assim, eu uso tráfego integrado, tá ligado? E aí eu preciso ativar o Dual Channel. Um desempenho do caramba, mano. Ainda tá pra pegar a placa vídeo e processador. Internet de computador, meu irmão que fala. Ele falou pra tu qual processador tu vai pegar? Ryzen, Intel, sei lá, mano. Tem que tirar a moto aqui. Pedro, valeu por seguir, mano. Bem-vindo. Girando. Ah, ele comprou na Ali, mano. E certo, mano. Pra dentro do Brasil. Não, não. Muito caro. Fora do 10. Placa de vídeo. E a placa de vídeo é a placa-mãe. Ah, mano, realmente tem uns bagulho que tem que ficar melhor mesmo. Obrigado. O mouse veio da China e já chegou. Placa-mãe e as memórias também, tá ligado? O mouse se vai pelo menos. Qual que é o mouse, mano? Conheço, mano. Conheço. Eu nunca nem ouvi falar. Pô, mano, faz muito porra. Tragaria, vê se... Ah, pegou sem fio. Ah, tá. Sem fio é mais caro, cê é louco. Ah, mano, porque é aquilo, né, mano? Sem fio. Sem fio é sem fio, mano. Pode estar de um lado da casa e o PC de outro que vai. Ah, mano. Sem fio é sem fio. Faz sentido ali. Ele. Carecerem. O que não faz sentido é tipo eles colocarem um mouse branco e ser mais caro que o preto. Isso não faz sentido. Eu vou dar uma olhada, mano. Mouse branco é mais caro que o preto porque vem sem fio. Não, nem isso, mano. É tipo, em questão de, por exemplo. Pelo menos assim.
cobra da Redragon. O meu é o preto. Ele era tipo, por exemplo, 200 talvez. Aí tu pegava o cobra branco. Ele era tipo 300, mano. É a mesma coisa, só muda a cor. Eu não sei se eu precisava do Yoshi. Eu acho que não. Deve ter dois modelos. Provavelmente. Mano. Isso é verdade. O meu teclado é Kumara. Ah, mano, sério que eu errei? Opa. Com as teclas azul. Tipo assim, ele ainda funciona bem. Só que as teclas, mano, para de funcionar do nada, mano. Tipo, hoje. Hoje uma tá, já tá meio zoada. O A. Eu tava jogando. Eu joguei o Elden Ring. Joguei o Elden Ring. Tranquilamente. Tava funcionando de boa. Do nada. Tava ali usando o Discord. Começou a ficar ruim o A. Eu joguei, mano. Meu Redragon Lax. Esse eu não conheço, não. Vai depender da marca, né, mano? A marca não, falei errado. Modelo. É porque, tipo assim, os dois. Eu e meu irmão tem o mesmo teclado. Só muda o switch. E dependendo do modelo. Será que tem alguma coisa pra frente? É, nada. Eu tinha um Dagger, que era horrível. Toda vez que estragava a tecla da Eiko, por causa do Switch. Poxa, né? Caramba, mano. Ué, crédito de trelo ali. Esse eu também não conheço não, mano. Eu vou morrer, né? Espera que eu coloque uma mola ali, mano. Esse eu não conheço. São poucos que conhecem na real da Redragon. E assim, meu mouse tá perfeito, mano, até agora. Cobra. O mouse e cobra não tem nem o que falar, mano. Ah, eu sei qual é. Mano, eu achei muito da hora, mano. E que não tem. Passa só até o Enter, né? É do Caps Lock, do ESC. Até o control. Eu achei muito da hora, mano. Brabo. Valeu, mano. Eu acho muito da hora esse lado, mano. É aquilo, né, mano? Eu esquisito, tá ligado? Tipo, e se tiver um jogo que o único jeito de tu andar é nas setinhas? Aí acabou, né? Hit the switch. And head back to Fragaria Vesca.
And head back to Yump. No Yump. Eu só apertar FN do. Oh, sério? FN. Tu tem que apertar o FN e o 2 do teclado? Nossa, mano, eu não sabia disso, mano. Será que isso tem aqui no teclado da Redragon? Fazer um teste depois, mano. Acho que provavelmente não vai ter, mano. FN2 é uma tecla separada da FN. Aí. Aí, F. Então esse vai ser uma tecla que vai vir nesse teu teclado. Menorzinho. Inclusive, calma aí. Uma coisa lá no. Na primeira. Precisava do switch. Que isso? Ah, essa é a princesa? Ah, é só. Uma das 60% mais falas que tem 3 funcionalidades, então uma aperta normal. Ah, interessante. Nossa, mano, não sei. Caso um teclado der ruim, mano, já sei qual pegar. Nossa, mano, eu tô pegando o checkpoint muito rápido. Até parece que eu já sei sobre essa hack, mano. Nossa. Eu ali era o final já, mano. Mas esse teclado aí, mano, 70%, ele é mais caro? Ele fica no mesmo preço ali do. Fazer boa, mano. Eu não sei se chama FN2, mas tipo a tecla e feita da FN. Ah, mano, realmente, tipo, eu tenho aqui só um FN mesmo. Então, sei lá, deve ser isso, né, mano? Não tem como chamar de outro jeito. Calma. Meu Deus, mano, calma, eu tô bugado. Perfeitamente. Com 200 de arma, dá pra pegar ele por 150. Caramba, mano. Ué, barato. Oh, aparentemente barato aqui não. E tem menos tecla, né, mano? Tem menos tecla, tem que ser mais barato mesmo.
Brawl. Pasta de coisas silenciosas, mano. RGB, mano? RGB, mano. FPS, né? Tem que ser. Agaria Aurea. Ah, esqueci de apertar de novo. Perfeitamente. E aí, Ez, bom dia, mano. Bom? Meu Deus, que fase boa, mano. Até louco, fase boa. Tudo ótimo. Aí sim, mano. Você tá na madruga, tem que fazer uma livezinha, pelo menos. Não sumir por tanto tempo. Valeu pra compartilhar, mano. Nossa, eu dei a volta. Tipo, tem LED, mas casa até... Ó. Ah, tô ligado, mano. Tô ligado. Isso, acabou. Tirei ela em menos de uma hora. Vou jogar uma invicto. Vou jogar uma invicto. Como você não boa? Eu tô toda hora saindo uma hack nova, mano. E aqui. Eu não sei o que tá acontecendo. Se eu coloquei ali, tá bom. Só tem um monte de hacks, tem, mano, tem muita. É porque ali é só de, tipo assim, é... recentes, tá ligado? E minha pasta total tem mais de 300. Cracking Light da Rei quebra muito fácil. Caramba. Ah, é. Pregado, né? Eu acho. Esse do peixe.
tentar, mano. Uma tentativa. Não consegui. Só mais uma. Vai dar. Mais uma, vai. É, não vai rolar, mano. Tá com fita porque ele quebrou, mas o fio tá intacto. Tá ligado? Tá dando dó de jogar fora, né? Uma porcê da Razer. Ah, tá pronto certinho? Ah, de boa. Então tá tranquilo. Porta que tá funcionando. O fio do fone tá mais cortado que o cabelo de muita gente. Caraca. Inveja do teu fone, mano. Nossa. Mano, olha os caras, velho. Olha os caras, mano. Você quase conseguiu notificar. Você quase conseguiu. O cara chegou na live e falou, colocou aviso. Banimento permanente será processado se o vídeo ao vivo não cair em 5 minutos. Não terminar em 5 minutos. Foi quase, mano. Você quase conseguiu. Vou vazar quando faz mais live, sei lá, mano. Eu não tenho um dia certo pra fazer live, tá ligado? Não faço, mano. Mas eu vou te falar, notification. É porque eu reparei que é uma pessoa. Valeu, Jashu. Tamo junto, mano. É porque eu reparei que era uma pessoa, porque por um segundo deu uma... eu gelei, mano, um pouco. Um segundo eu gelei, mano. Mentira. Ah, tá ligado, Ezio. É muito quase, né? Perfeitamente. Errada, né? Thank you.
Fazer speedrun ia ser tão bom, mano. Será que esse pessoal engana as pessoas no TikTok? Tem, acredita? Tô ligado, mano. É pra ser engraçado, né, mano? Pra isso mesmo, eu acho. Não consegui na primeira. É brabo, velho. Agora eu tô passando bem rápido mesmo, quase, mano. Quase que eu fui ali, mano. Quase que deu ruim. Primeiro, hein, mano. Primeiro, se eu tivesse fazendo uma speedrun, mano, a run já teria morrido há muito tempo. Eu dei mole. Meu Deus, travou tudo. Cara, obrigado por seguir. Bem-vindo. Na hora 10, mano.
avançar um pouquinho. Para muito. Mano, eu pra baixo tá. Joga demais, valeu. Pra baixo tá. Olha. Tá ficando ruim mesmo. Eu tô apertando pra baixo, ele não tá indo. Alex Sonâmbulo. Somos dois, né, mano? Aparência. Somos dois. Somos. Será que dá pra salvar, mano? Não. Quase. Boa nostalgia. Eu gravando 20 minutos. Pô, fazendo o trabalho dela. Tá fazendo bem. Perfeito. De boa, você? Tô de boa. Tô bom, mano. Tô bom também. É óbvio que eu ia errar o cano, mano.
Sigma Mendigo? Qual Sigma é esse, mano? Qual Mega Man? Quatro, mano? Três? Três. Ah, no. Fazer. E até o três, mano. Aqui é muito cedo, mano. Geraldo. Essa música de algum lugar. Ah, oh, nostalgia. Outro jogo, mano? Vou só curtir ela mesmo. Vários traumas de querer ter golf subir pra amante. Tá ao vivo nessa casa. É, três pulinhos, mano. Só pra ter certeza mesmo.
espada na mão. Aquilo na mão. Depois daquilo, começou a ficar fraco. Sei lá, mano. Pelo menos os vídeos voltaram aí pra Koyuma. Acho que eu comecei a postar vídeo de novo. Não, quando eu comecei a postar no PC, eles começaram a voltar. Mas não pega tanto, tá ligado? Fica ali entre os 200, mano. Mano, eu posto vídeo todo dia. Aí tu vê, mano, entregando. Hora do 10, mano. Hora do 10. Pois é, eu que não tô vendo falar. Ah, tá. Eu também tô meio off. Nem postei mais nada. Ah, mano, esse lugar tá muito bobo. Mas depois de um tempo ele para totalmente. Parece que vai dar pelo GG, mano. Ele fica muito fraco depois. Thank you.
Amén. Quase deu ruim. Valeu, nostalgia.
do Wade. É quem fala, né, mano? Óbvio. Thank you.
Thank you.
Eu não acredito nisso. Acreditável. Não acredito. Thank you.